hold you down. Back at it again with the jump shot. I'm aiming for you and I won't stop. Beleza, pessoal, seja bem-vindo você aqui ao nosso canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, curta os vídeos, deixe o seu like. Hoje nós temos uma questão do livro do terceiro ano do ensino médio, do Gelson Iese, página 95, questão número 5. Essa questão trata sobre elipse. Ela diz que o centro da elipse está na origem do plano cartesiano. A elipse passa pelo ponto P, a distância 1 e a ordenada raiz de 6, e tem um foco, um dos seus focos, 0 e menos 2. E pelo foco, nós já observamos que a elipse tem o seguinte desenho. A distância 0 e a ordenada menos 2 quer dizer que nós temos um ponto sobre o eixo Y. Então, a elipse estará com o eixo maior sobre o eixo Y. Então, isso já indica para a nossa equação da elipse. Então, vamos aqui aplicar neste triângulo retângulo o teorema de Pitágoras, onde o valor do A nesta elipse, que é a metade do eixo maior, A ao quadrado, o B, metade do eixo menor, B ao quadrado, mais o C, que é a distância do centro até o foco. Neste caso, C vale 2. Nós já podemos dizer que A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C. C ao quadrado dá 4. C vale 2, 2 ao quadrado, 4. Beleza, então. A equação da elipse neste formato, com o eixo maior sobre o eixo Y, nós vamos escrever assim, x ao quadrado sobre b ao quadrado mais y ao quadrado sobre a ao quadrado igual a 1. Esta é a nossa equação. Nós vamos utilizar essas duas equações para resolver o nosso problema. Então vem comigo. Beleza, vem aqui agora, olha só. Observe, o ponto P pertence à elipse. Então, nós vamos substituir essa abscissa neste lugarzinho aqui do x, essa ordenada, raiz de 6, no lugar do y. Vamos fazer isso agora. Fica assim. A ao quadrado igual a b ao quadrado mais 4. 1 ao quadrado sobre b ao quadrado mais raiz de 6 ao quadrado sobre A ao quadrado igual a 1. 1 ao quadrado vai dar 1. Raiz de 6 ao quadrado nós podemos cancelar, fica apenas o 6. Então nós vamos ter o seguinte sistema. A ao quadrado igual a B ao quadrado mais 4. 1 sobre B ao quadrado mais 6 sobre A ao quadrado igual a 1. Nesta partezinha da equação da elipse, nós podemos tirar o MMC de B ao quadrado e A ao quadrado. Fazendo isso direto, o MMC, esses dois camaradas, é o produto deles dois. Então, o produto desses dois números, o produto deles dois irá multiplicar o 1. Ou seja, A ao quadrado vezes B ao quadrado vezes 1 vai ficar A ao quadrado vezes B ao quadrado. Ok? Na divisão de A ao quadrado, B ao quadrado por B ao quadrado, vai ficar apenas o A. Então, A ao quadrado vezes 1 vai ficar da seguinte maneira. Observe, essa divisão por B ao quadrado vai restar apenas o A. Vai restar o A ao quadrado vezes 1, A ao quadrado. Então, A ao quadrado mais A ao quadrado por B ao quadrado vai restar apenas o B ao quadrado. B ao quadrado vezes 6 vai dar 6B ao quadrado igual a A ao quadrado vezes B ao quadrado. Ok, nós encontramos, nós temos agora esta equação e temos também esta equação que nós podemos substituir. Observe o valor do A ao quadrado.
é b ao quadrado mais 4. Então vamos substituir aqui e aqui. Fica da seguinte maneira: a ao quadrado já é este valor, b ao quadrado mais 4. Repete, 6b ao quadrado igual a ao quadrado já é o nosso valor, b ao quadrado mais 4, vezes b ao quadrado. Mais uma vez, a ao quadrado nós pegamos este camarada e substituímos aqui, a ao quadrado b ao quadrado mais 4, e aqui também a ao quadrado é b ao quadrado mais 4. Resolvendo a multiplicação, ó, fica da seguinte maneira: b ao quadrado mais 4 mais 6b ao quadrado igual a b elevado a 4 mais 4b ao quadrado. Vamos passar tudo para o primeiro membro, igual a zero. Observe aqui, ó, b ao quadrado mais 6b ao quadrado vai dar 7b ao quadrado. Esse b elevado a 4 e esse 4b ao quadrado passa tudo para lá. Fica menos 4b ao quadrado menos b elevado a 4 mais 4 igual a zero. 7b ao quadrado menos 4b ao quadrado vai dar 3b ao quadrado menos b à quarta mais 4 igual a zero. Então nós temos aqui uma equação do quarto grau, uma equação biquadrada. Então nós vamos usar um artifício de colocar esse expoente 4 aqui em relação a esse b ao quadrado. Então fica assim, ó, 3b ao quadrado menos b ao quadrado aqui vezes 2, expoentes 1, 2 aqui, mais 4 igual a zero. Nós reescrevemos b ao quadrado como b ao quadrado. Nós vamos chamar b ao quadrado pela letra k e vamos fazer essa substituição. Vem comigo agora. Fica lá, 3k menos k ao quadrado mais 4 igual a zero. Então nós temos aqui uma equação do segundo grau, que vocês lembram bem da fórmula de resolução desta equação. Nós vamos ter os valores de k igual a menos da fórmula 3, mais ou menos raiz de b ao quadrado, que é 3 ao quadrado, menos 4 vezes menos 1, vezes 4, que é o valor do c. Tudo isso dividido por 2a, onde a é menos 1, 2 vezes menos 1, menos 2. Isso é igual a menos 3, mais ou menos 3 ao quadrado, 9, menos com menos mais, 4 vezes 1, 4, 4 vezes 4, 16. 9 mais 16, 25. Então, observe que aqui dá raiz de 25, raiz de 25 é 5. Sobre menos 2. Então nosso delta foi 25. K, 1, primeira raiz, menos 3 mais 5 sobre menos 2. Isso aqui vai ser 2 sobre menos 2, que é igual a menos 1, primeira raiz, menos 1. Segunda raiz, K2, vai ser menos 3, menos 5, sobre menos 2. Menos 3, menos 5, vai ser menos 8. Menos 8, menos 2, vai dar 4 positivo. Menos 8, menos 2, 4 positivo. Nós temos as duas raízes, menos 1 e 4. Observe o seguinte agora. Encontramos uma raiz, valor 4. Eu quero retornar para o nosso artifício, porque o k ao quadrado é igual a k. Nós estamos dizendo, nosso artifício, b ao quadrado igual a k. A segunda raiz diz que k é igual a 4, ou seja, b ao quadrado é igual a 4. É esta informação que nós estamos precisando agora.
Porque olha aqui, ó, nós precisamos para montar a nossa equação do b ao quadrado. Então esse b ao quadrado já vale 4. Falta encontrarmos o valor do a. Então vamos substituir lá na nossa equação que temos a ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado. Nós já sabemos que c ao quadrado vale 4 e b ao quadrado também vale 4 aqui agora. Então nós temos que a ao quadrado é igual a 4 mais 4. A ao quadrado é igual a 8. Para finalizar a nossa equação da elipse, porque a questão solicita a equação na forma reduzida, fica x ao quadrado sobre, observe, b ao quadrado é 4, sobre 4, mais y ao quadrado sobre a ao quadrado, o valor de a ao quadrado, 8, igual a 1. Então, aqui nós finalizamos esta questão. Com prazer, inscrevam-se no canal. Obrigado, Adail.